Balanço Esportivo, oferecimento Mavelu Esportes. São duas lojas à sua disposição. Uma na Eliseu Martins, no centro de Teresina, próxima rua climatizada, e a outra no Riverside Shopping. Mavelu Esportes. Bom dia, Marcos. Bom dia, você ligado no nosso Balanço Esportivo. O assunto agora é esporte, é futebol piauiense, futebol nacional e internacional. Olha, os clubes estão preocupados com a situação da quarentena no país, se vai haver ou não o restante das competições, principalmente aqui no futebol piauiense, onde o time do Altos e a Sociedade Esportiva de Picos já declararam que preferem que encerrem-se assim o Campeonato Piauiense, porque se isso acontecer, o Altos passa a ser o campeão e a Sociedade Esportiva de Picos o vice-campeão piauiense de 2020. Só que lá em Parnaíba, o técnico Alice Lemos já deixou bem claro que o Parnaíba não vai abrir mão da competição. E quando retornar todas as atividades no país, principalmente o futebol, o campeonato piauiense também deva retornar. E por falar em futebol, fica aquela preocupação em relação à arbitragem, como que ela trabalha também dentro do Brasileirão da Série A, como é o caso do árbitro Antônio Dibe. Ele conversou conosco e explica como é que ele está se mantendo fisicamente para não perder a forma física. O árbitro de futebol, assim como os jogadores, necessita de um bom preparo físico. Nesse período atípico que estamos vivendo, essa preparação física nós estamos realizando em casa. Diariamente, o nosso preparador físico nos manda a planilha de treinamento e esse treinamento nós realizamos em casa, uma vez que não podemos sair desse momento de isolamento social. Estamos seguindo à risca essa planilha de treinamento, porque sabemos que em breve as competições retornarão e nós deveremos estar com o preparo físico em dias. Olha, tá aí as palavras e as dicas do árbitro Antônio Dibe, ele que faz parte do quadro da Série A do Campeonato Brasileiro. Vou falar em Brasileirão da Série A, no Campeonato Carioca, vive o mesmo dilema do futebol piauiense. Quando retorna e como será o retorno? Mas para os clubes pequenos, lá o prejuízo está sendo grande. Quem traz os detalhes sobre o futebol carioca é o repórter e jornalista Mário Morango. Oi, Sidney Santos, beleza? Tudo certinho, irmão? Falamos aqui do Rio de Janeiro, estamos aqui em quarentena, né? Não tem jeito, a pandemia do coronavírus paralisou o futebol do Rio e o futebol do Brasil também, né? O presidente Rubens Lopes fez uma resolução de diretoria, né? A RDP, e cancelando exatamente o Campeonato Estadual Feminino Sub-14, o Campeonato Estadual Feminino Sub-16, a Taça Cidade Maravilhosa de Profissionais, Torneio Guilherme Embre, Torneio Otávio Pinto Guimarães, Copa Rio de Profissionais, Campeonato Estadual da Série C, Campeonato Estadual da Série C Sub-20, o Estadual da Série C Sub-17, o Estadual da Série C Sub-15, a Copa Amadora da Capital Sub-13 e também informou, através da resolução da presidência, que as séries B1 e B2 de profissionais e categorias de base de 2020 não deverão ser iniciadas antes do dia 28 de junho. Essas medidas que o presidente toma no futebol do Rio para tentar minimizar os prejuízos imensos aos clubes do Rio. Aliás, os clubes que sofrerão menos impacto aí, em princípio, serão exatamente o Flamengo e o Vasco. O Flamengo porque está na Sul-Americana e a Conmebol acenou com uma liberação de antecipação do dinheiro para o Flamengo. E outra, o Vasco da Gama, que está na Sul-Americana. Ok, Sidney? Um forte abraço para você e aos amigos ligados no Balanço Esportivo. Um abraço a todos e até mais. E agradecendo ao repórter Mário Morango, trazendo as informações do futebol carioca. Eu conversei com o presidente da Federação de Futebol do Piauí, Robert Brau Carcará, sobre a situação do futebol do Piauí. Se o Campeonato Piauiense vai ser encerrado ou não, ele foi bem claro. Não podemos tomar nenhuma decisão agora. Vamos deixar esse período de quarentena passar e sabermos quais serão as coordenadas da Confederação Brasileira de Futebol. Portanto, Marcos, essas são as informações do esporte do futebol piauiense dentro do nosso Balanço Esportivo. Balanço Esportivo, oferecimento Mavelu Esportes. São duas lojas à sua disposição. Uma na Eliseu Martins, no centro de Teresina, próxima rua climatizada, e a outra no Riverside Shopping. Mavelu Esportes.